Um susto nesta madrugada no Jardim Aviação, zona norte de Prudente. Um incêndio destruiu uma casa de madeira. Os vizinhos acionaram os bombeiros que conseguiram controlar as chamas para que elas não atingissem outras residências. Os trabalhos para conter o fogo duraram cerca de uma hora. A casa que fica nos fundos ficou totalmente destruída. Até o muro da residência caiu por conta do calor. O imóvel estava vazio e ainda não se sabe o que provocou o incêndio.